Fala galera, aqui é o Vagabs e manos, mais um vídeo de Fortnite. Vamos lá jogar esse modo solo. Só vamos, mano, vamos cair aonde? Vamos cair... Não faço a mínima ideia. Vamos cair na casinha ali perto de Tomate, mano. Da cidade do Tomate. Vamos ali, mas tomara que essa partida dê bom, vamos lá. Tentar fazer uma partida decente. Eu vou cair na casinha que tem do lado de Tomate ali, mano. Uma casinha que às vezes tem uns itens da horas. Só vão. Ah, essa mulher é da sorte, gorinha. Essa mulher é da sorte. Ela, quando eu jogo com essa mulherzinha, mano, não sei porquê, mas eu sempre jogo bem. Parece que é uma lei, né, mano? Ó, vou cair naquela casa ali, mano. Naquela casa ali. Acho que naquela casa tem mais item do que na cidade. Mas enfim. Tem ninguém vindo pra cá? Não? Não tem ninguém indo na cidade, sério? Ó, pelo jeito eu tô sozinho, mano. Tem um cara lá, mas tá longe. Pelo jeito eu tô sozinho aqui. Depois eu vou ali na cidade ver se tem alguma coisa que sobrou. Tem um baú aqui. Aquela M4. Aquela M16 de M4. O que importa é que a gente tá com os itens. O que importa é que a gente tá com os itens. Opa, eu achei que aqui era... Oh, confundi de lá. Vamos descer aqui então. Escudinho, mano. Será que eu uso ou espero? Enfim, eu vou usar, mano. Eu vou usar. Porque eu não vou achar mini escudo. Difícil achar agora. Eu vou usar aqui antes que eu encontre alguém. Deve ter alguém. Opa, uma sniper! Uma sniper! Então tamo bem, né? Tamo bem de sniper. Aqui, já vou botar a sniper aqui no terceiro espaçozinho. Vou pegar essa sub aqui só pra ter uma arma diferente. Vamos dar o pé daqui, mano. Vamos dar o pé daqui, vamos na cidade. Deixa eu ver se alguém foi na cidade. Olha. Não parece que teve gente que foi ali não, hein. Sei lá, essa cidade aqui não tem muito item, mas... Sempre tem alguém que cai aqui. Pelo jeito ninguém veio aqui, mano. Olha, ninguém veio aqui. Tudo fechado, as portas. Vamos invadir aqui, mano. Vamos invadir aqui. Opa, tem um baúzinho aqui. Delay. Delay e mini shield. Mano, agora que veio mini shield. Tá zoando. Agora que achei mini shield, eu podia ter segurado o meu escudo antes. Mas, danado. Vou pegar essa pistola aqui, mano. Eu prefiro a pistola do que a sub. Tem munição ali de rifle, né? Sempre bom, sempre bom. Vou pegar aqui a munição. Tem alguma coisa aqui no posto? Posto de gasosa? Tem munição. Agora vamos... Vou meter o pé, mano. Ah, pera aí. Deve ter alguma coisa em cima. Sempre tem. Opa. Aí sim, hein. Aí sim, é disso que eu tô falando. Shield 25, mano. Quer saber? Eu vou usar esse aqui de uma vez. Ganhar 25 e, não, e tem mais espaço na bolsa. Senão é muita pouca arma. Agora sim, vamos. Ali tem munição de bala pequena, mas vamos dar o pé aqui, mano. Dar o pé aqui. Vamos ver se tem munição aqui. Não. Tem só um metalzinho. Só um metalzinho. Ninguém veio aqui, cara. Que delícia. Até alguém me pegar pelas costas e me dar um tiro na cabeça. Tá, aqui não tem nada. Ok, agora sim vamos vazar aqui. Já pegamos tudo que tem de bom. Vou meter o pé, mano. Meter o pé. Vou ali naquelas casas? Não. Aquelas casas deve ter certeza que alguém foi ali, mano. Vou vir aqui. Às vezes tem... Mano, uma vez eu encontrei uma Scar, se não me engano. Uma Scar roxa aqui nessas casinhas. Aqui. Só pedra. Vamos lá na ponte. Lá parece que não foi ninguém. Lá me parece que não tem ninguém. Será que teve alguém que foi naquelas casas, mano? Não sei. Eu vou ali depois. Primeiro vou vir aqui na ponte que... Certeza que não veio ninguém, mano. Não tem nada construído. Sempre tem um baú ali em cima. Será que alguém já foi ali? Não, ninguém foi ali, não. Até achei que não tinha baú. Sempre tem, mas tem vezes que não tem. É tipo... Difícil não ter.
Que eu faço agora? Que eu faço agora? Vou usar, mano, esse escudo aqui, mano. Senão eu não vou ter espaço pra 12 no meu inventário, mano. Vou usar esse aqui de 50 e ficar com os mini shield, que é melhor. Vou pegar aqui a 12. Meteu o pé, mano. Meteu o pé. Nem vou ali pegar as munição que tem. Eu vim ali naquele caminhão que tem ali, que sempre tá aberto. E geralmente tem um baú ali. Geralmente tem baú. Opa, aquela travada justa. Geralmente tem baú. Tem que ter, né? Opa, tem baú, hein? Isso que eu tô falando, hein? Opa, boneco trava mais que. Ok, mano, veio nada. Vamos dar o pé, vamos ali naquelas casas. Será que foi alguém ali? Ó, parece que não foi ninguém ali não, hein? Parece que ninguém veio aqui não. É, não, já vieram. Nossa, a porta tá. Tá, já vieram aqui? Tá, vamos dar o pé. Parece que tá fechada a porta, mas tava aberta. Vamos ali pra cima, mano. Ali sempre tem algumas casas também. Uma casa. Opa! Nossa! Cadê o cara? Cadê o cara? Pensei que o tiro atravessou o cara. Será que o cara tá na moita? Não, não parece que tá na moita. O cara desceu, mano. Eu tirei já uns 60 de HP dele. Eu vou atrás dele, mano. Ele não pode ter ido pra muito longe, não. Cadê o cara, mano? Será que ele tá na moita, cara? Vou ter que tirar nessa. Opa! Nossa, mano! What the fuck, cara? Nem dá pra ver o cara, mano. Nossa, só tirei agora porque. Intuição, né? O cara não pode ter sumido assim do nada. O cara ficou na moita. Opa! Fudeu. Ai. Eita porra. Ali o cara. Um tiro. Aê, mano. Beleza. Levamos dois. Levamos dois. Disso que eu tô falando. É disso que eu estou hablando. Pegar aqui um kit. Tem um lança-granada, mano. Mas eu não vou pegar. Eu não vou pegar o lança-granada. Não tem espaço, mano. Eu não vou botar no lugar da sniper nem da 12. Vou dar o pé. Nem do escudo e nem da vida, mano. Eu vou ficar assim que tá bom até. Eu prefiro, se tiver uma bazuca, eu prefiro bazuca. É que esse lança-granada de neve parece que é meio bugado pra mim, mano. Parece que ele é meio levinho, não sei. Ali não foi ninguém? Não veio ninguém nessas casinhas. Aqui tem muita casa, mano. Tem muita casa aqui nessa parte do mapa. Acho que, é, não veio ninguém, mano. Tem baú aqui. Tem baú aqui, não veio ninguém. Pegar uma munição de escopeta. Opa, M4 azul, hein? Aí sim. Aí sim. Tá, já. Pô, eu não peguei, mano. What? Parece que eu tinha pego. Tem outro baú. Tá. O baú tá embaixo, né? É, sim, o baú tá embaixo. Senão eu tô ficando louco, né, mano? O baú tá aqui. Senão eu estou ficando louco. Escudo. E agora, mano? E agora? E agora é que eu vou usar, mano. Eu vou usar esse aqui. Já ervas, já ervas. Meteu o pé. Tem alguém aqui por perto? Pelo jeito não. Pelo jeito não tem ninguém. E tem outro baú aqui, mano. Aí sim, hein? Aí falou minha língua, jogo. O baú tá aqui em cima. Pegar logo esse baú. Podia vir um bazuca, né? Mais caro. E não veio nada. Munição, não veio nada. Meteu o pé, pegar aqui a munição que sempre tem. Pegar a muniçãozinha. Vamos ver uma coisa. Deixa eu ver quantas balas que eu tenho de. Mano, nossa, eu tenho 10 balas de lança alguma coisa, lança foguete. Se eu tivesse um lança-granada, estaria cheio das munição. Olha, eu tô até cheio de material, tô com 3 kits, com os mini shield, pode dar bom essa partida, mano. Falei, mano, é o charzinho aqui da mulher, né?
Opa, pegaram algum drop por aqui. Algum drops. Não. Vamos vir aqui na ponte. Na pontezinha. Opa, tem uma armadilha na ponte, mano. Uma armadilha. Eu nem vou estourar ela porque pode matar alguém, né? Eu só vou dar a voltinha aqui. Vai saber se não mata alguém. Vai saber. Melhor vir por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Opa, tô atirando. Ih, aqui em cima, hein? Estão se matando. Estão se matando. O cara tá ali em cima, velho. Olha lá o cara. Cadê o outro? O cara não matou. Opa, o outro tá aqui, mano. What the fuck, cara? Os caras não se atiram. Fudeu. Fudeu, mano. Se matem, hein? Ó, o outro cara tá ali, mano. Se matem. Se matem. Se... Ah, não. O cara tá atirando em mim. Ah, tá de zoeira, mano. Os dois mirando em mim. Tá, agora... Ah, não. Não. Os caras não tão de timinho, né? Os caras tão de timinho. Ah, não. O cara não pode ser, mano. É sério isso? Ah, mano, os caras tão de timinho, cara. No solo, jogando em dupla. Ah, não, mano. Aí vocês querem ferrar com o jogo de todo mundo, mano. Ah, mano, é sério isso? Pô, mano, qual a dificuldade de entrar no modo dupla? Tem que entrar no solo e ficar. Eu jurava que eles estavam se matando, sei lá, eu. Ah, mano, aí fudeu com o meu jogo, né, mano? Aí fudeu com o meu jogo. Aposto que eles já mataram um monte de gente também. Fuderam com o jogo de muita gente ali, mano. Ah, mano, aí. Mano, eu quero ver quando sobrar só os dois, mano. Se sobrar os dois, né? Ah, aí os caras estragaram meu jogo. Não, até fiquei decepcionado aqui. Por que que eles não entram no modo dupla? Sei lá, dá pra jogar solo com um amigo, mas. Se matem, mano. Sei lá. Sei lá, mano. Os caras não estão jogando em dupla. Eu vou até olhar até o final, mano. Vou olhar até o final pra ver se sobrar os dois, vamos ver se eles vão se matar ou o quê. Porque um deles vai só ganhar. Só um deles ganha, então. O outro vai se ferrar, né, mano? O outro vai se ferrar. Ah, mano, isso aqui é tipo você entrar num modo squad com dois esquadrão. E unir tipo 8 contra 4. Aí fica muita injustiça. Deixa eu ver isso, mano. E o cara já achou outro nego ali. Já vão matar outro. Ó, já acharam outro coitado. Acharam outro coitado que vai matar dois. Ó, já matar. Mano, é que o problema é que quando eu olhei os caras, tipo esse aí agora que morreu. Ele deu pra perceber que os dois estavam juntos. Eu não deu pra perceber, mano. Eu achei que os dois estavam se matando ainda, sei lá. Ah, mano, aí estragou meu jogo, mano. Mas enfim, esse foi o vídeo. Opa, levaram um, hein? Vai lá, filhão. Nossa, mano. Tomara que ele leve os dois. Aí, já mataram um, mano. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Ó. Que, mano? O cara parou ali no meio. Vai tomar escudo, what the fuck? Ah, mano, bom, esse foi o vídeo. Esperei os dois morrer. Ah, que bom que os dois morreram, porque. Ah, mano, sacanagem jogar 2x1 ali. Bom, é isso, mano. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deu ruim aqui porque os caras me pegaram 2x1 e eu nem. Eu achei que eles estavam jogando individual. Mas é isso, galera. Se gostou, deixa aquele like que me ajuda demais. E é isso, mano. Aquele abraço. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. E eu fui. Próximo vídeo eu prometo uma vitória, mano. Pelo menos uma partida é melhor, né? Essa aqui eu fiquei meio decepcionado. Mas é isso, galera. Falou.